Chegando na cidade cenográfica da Crentaços Produções Subversivas. Que isso? O Gugu na minha casa. Desenhei uma cruz certinha nela, que aí a gente... Afinal, é iluminador cristão, né? É, atendendo a pedidos, vamos iniciar o nosso Cozinhando na Latrina. Você vai precisar do quê? De uma forma... De uma forma. Redonda, um canivete suíço. Um canivete paraguaio. Suíços, esse, né? Esse aqui suíço. Não abre sozinho. Não, mas ele tem 47 funções. Mas eu só preciso de um, não. Passa a marca aqui, né? Elf Monkey. Um macaco elfo. É o pessoal da terra da Galadriel, que gosta de ver em árvore, né? Os elfos macacos. Faz o contorninho, porque a gente sabe como encaixar ela certa, mano. Por que, mano? Porque, tipo, a gente tem que ficar... Tem uma outra técnica boa que a gente inventou agora. Chama furadeira. Chama furadeira. Cara, que furadeira, já tá feito o buraco. Porque eu vou acabar antes. Essa técnica é excelente, hein? Eu acho que essa propaganda está fazendo tanto do canivete para justificar você levar ele em retiro, né? Assim, enquanto o Bruno tá ali sofrendo, fazendo todo o negócio, o Cristiano apenas montou e desmontou a furadeira, né? Imagina se esses canivetes suíços e... resolvem patrocinar. Então, é isso que eu ia falar agora. Vai, você... vai. Mesmo. Porra, daí? Você quer, Cristiano? É só você procurar na loja da Victorinox. Victorinox são os melhores canivetes. Há 150 anos, fazendo canivetes pro exército suíço, pro exército americano. Pega aquele patezinho pra gente passar no pão aqui. Tem um passador de patê desse? Opa! Passador de patê. Você conseguiria descrever as 47 funções dele? Ele serve de arma pra atacar na cabeça da pessoa, é peso de pesca. Peso tem de... faca, tem. Peso de pesca marinha, né? Porque ele não enferrou. É. Que é um palito de dente. E é isso, né? Mas é de plástico. Uhum. É utilizável ainda. Se fosse palito, mesmo. Biodegradável. Adivinha o desenho, o que é esse desenho? É um cérebro. É. É um novo logo do Na Minha Opinião. Enquanto isso, o canivete mais uma vez já resolve o problema. Já resolveria, já teria. Você tá ali trocando o pneu, Cristiano, ainda. E economizaria energia ainda. Perfeitamente. Derrubo, cara, eu não resisto. Tipo, eu não entendo nada de macumba, mas é meio Pokémon, pergunte, assim, pergunte, né? Pergunte. Vai a luz atrás de você. Ah, sério mesmo? Calma! Acreditou?
acredita. Então pega aí, mano. Pelo amor de Deus. Vamos ver se ilumina. Ó. Caralho, hein?